E aí galera, conheça a T9. A máquina de cortar cabelo. Para barba. Babeador. Aparador elétrico. Ela é perfeita para profissionais da área. Possui um motor potente de 5 watts. Aguenta o trabalho duro do dia a dia e pode ser utilizada carregando. Serve para fazer pezinho, desenhos, disfarce, barba. O que manda aqui é sua habilidade. Perfeita para o seu dia a dia e para... Se você gostou desse produto, vou deixar o link de compra na descrição aqui abaixo, ou fixado nos comentários. Se inscreva no canal, estou sempre postando novidades por aqui, valeu!